A geladeira F46 usa tecnologia AutoSense com inteligência artificial para ajustar a temperatura automaticamente e conservar seus alimentos por muito mais tempo. A gaveta Hortinatura mantém frutas e verduras frescas por até o dobro do tempo. E com as prateleiras FastAdapt, você organiza tudo do seu jeito, sem aperto. Quer bebida gelada rapidinho? O espaço Chill Room acelera o resfriamento sem precisar usar o freezer. Tudo isso com tecnologia inverter. Baixo consumo de energia e design moderno que transforma sua cozinha.